Olá, gente, estamos aqui em Palotina, nesta manhã chuvosa, mas abençoada por Deus, onde eu estou tendo a alegria de entregar aqui duas vans para esse município, que totaliza o valor de R$340 mil. Uma van vai para a Secretaria de Esportes e a outra para a Secretaria de Cultura. Eu quero aqui manifestar a minha gratidão ao pastor Carlos, superintendente da região, e o pastor Wilson Bergamini, que é o pastor aqui da Igreja Quadrangular desta cidade, que foi a pessoa que fez contato conosco e apresentou esta demanda. E hoje nós podemos estar aqui fazendo esta entrega para a prefeitura. Quero aqui também cumprimentar e parabenizar o prefeito deste município e todo o seu secretariado. É isso aí, gente. Para nós, uma grande alegria estarmos retribuindo aqueles que confiaram em nós. Um grande abraço. Deputado Gilson de Souza, trabalhando pelos paranaenses.